somos nós e não tem pra ninguém. O Inter pistola, comenta e passa a bola. Gustavo Kelly, o catedrático, deita e rola. Gilmar Machado emociona o coração. É gol do Botafogo, pula e sai do chão. Vem, vem com a opinião, todo play. Botafogo somos nós e não tem pra ninguém. Kelly, o catedrático, deita e rola. Gilmar Machado emociona o coração. É gol do Botafogo, pula e sai do chão. Vem, vem com a opinião, todo play. Botafogo somos nós e não tem pra ninguém. Muito boa noite a você, torcedor amigo aqui da Rádio Opinião Play, do canal Opinião Fogo Play. Seja bem-vindo a mais uma live hoje aqui, 25 de março de 2024. Estamos aí 2 dias, né? Ficamos sem fazer live. Olha, eu confesso a vocês que eu sinto muita falta de falar com vocês, de fazer, né, de trazer informação, opinião aqui no nosso canal, na Rádio Opinião Play, no canal Opinião Fogo Play. Mas a gente também não pode, em alguns momentos, forçar a barra, né? Ficar aqui inventando histórias para, de alguma maneira, ter a atenção de vocês. A gente precisa ter a atenção de vocês naquilo que é importante. O jornalista trabalha com fatos. Se não tem fato, a gente ficar aqui amarrando vocês com histórias repetitivas é nada mais do que aquilo que a gente mais detesta, né? De brincar com a inteligência do torcedor. Então, a gente optou por descansar mesmo nesse sábado, no domingo. Eu e o Gustavo ainda trabalhamos um pouquinho juntos ontem à tarde. Pensamos até em fazer a live, mas falamos, não, essa história requintada ainda aí dos treinadores, se vai ser Pedro Martins ou se vai ser o treinador espanhol, para mim, com toda sinceridade, não vai ser nenhum nem outro. E isso não é informação, isso é opinião, que eu tenho muito cuidado de dizer para você quando é informação e quando é opinião. Na minha opinião, isso tudo aí é mais para tentar, de alguma maneira, segurar um pouco da paixão do torcedor para ali na frente eu dizer, ó, vai ficar o Pedro Matias, o Fábio Matias mesmo, porque o Fábio Matias já tem muito mais experiência e aí vão... Na hora vão criar uma história para justificar, de alguma maneira, aí, o porquê que optaram pelo Fábio Matias. A gente já sabe. A gente sempre pede que o Botafogo jogue limpo com o torcedor, né? Que diga para o torcedor. Eu não acho justo que... mais de 30 dias depois da demissão do Thiago Nunes, a gente tenha dúvidas, porque aí levanta essa dúvida no treinador, levanta outras dúvidas, ela sustenta outras dúvidas. A dúvida em não ter o treinador durante esse tempo todo, ou efetivar o interino, ela levanta uma outra dúvida, que é a capacidade de fato da diretoria e do investidor de gerir o futebol do Botafogo. Muita gente fica preso com pagar salário, pagar as dívidas, mas, sinceramente, gerir um futebol é muito mais do que isso. Né? Muito mais do que isso. E aí a gente se preocupa ainda mais, porque pagar salário, pagar dívidas, e lá no final, se não tiver retorno, compromete o projeto como um todo. Né?
Acabei de ler uma matéria de um amigo meu do jornal O Globo, que eu gosto muito, diga-se de passagem, que é meu amigo João Pedro Fragoso, que está falando assim no jornal O Globo, tá? Vocês sabem, quem acompanha a gente aqui sabe, eu não gosto de ficar lendo notícia de ninguém, mas tem gente que merece o meu respeito, e esse garoto é um jovem jornalista que eu gosto bastante. O Botafogo prioriza a contratação do Pedro Martins como treinador. Então tem muita gente apontando para o espanhol Quique Setién, mas o João está falando aqui, ó, que para o projeto do Botafogo, que um dia foi chamado de Botafogo Way, o português Pedro Martins é o mais adequado, né? É o que o texto, de alguma maneira, gostaria de ver, né? No Botafogo, tá? Detalhes sobre essa questão tá lá no Globo, na reportagem do meu amigo. Não vou ler toda porque também não é justo, né? Com o um amigo que produziu a reportagem, vão lá e deem prestígio a esse jovem jornalista. Então, para mim, essa história ela só serve para enrolar ainda mais a situação toda e de alguma maneira, impedir com que a gente enxergue o futuro do Botafogo. Pá, cara, não, ó, assume a responsabilidade, vai lá aí, ó. É isso que a gente quer. Acabou, né? Eu vou chamar. Hoje temos convidado, além do nosso comentarista habitual, hoje temos convidado direto de Portugal, um cara que eu adoro, fico devendo a participação dele aqui, sempre. Mas é claro, aqui tem que começar, né, com aquele que tem a vinheta mais. Ah, dá uma olhada aí. Enigmaticulha, carismaticulha, Gustavo Kelly, o catedrático. Boa noite, Gustavo Kelly. Tava sumidinho, hein? Boa noite, Mazão. Boa noite, o nosso convidado que vai entrar aí. Já não tem suspeita nenhuma, já falou, né? Nosso amigo Henrique. Eu disse que é de Portugal. De Portugal não tem só ele. O Léo É, tá né? sumido, o Léo não quer mais Tá saber da sumido. gente. É, mas o Deixa. Henrique estava sempre por aqui, o Henrique é da casa. E boa noite, né? Uma presença portuguesa, com certeza, mas brasileiro, né? E meu bordão, né? Cadê o CT da base do Botafogo? E é isso, né, Gilmar? Um mês sem técnico. E a pergunta que fica, né? Hoje eu estava vendo, você fez aí uma mensagem ao João Pedro Fragoso. Eu vou fazer a mensagem também sobre o Josa Novales, né? Que é Ah, um sim. jornalista de respeito e que produz muito conteúdo, né? E conteúdo de qualidade. Ele falou sobre o Quique Setién, e aí responderam aí lá: ah, vocês ficam especulando. Pô, mas o Botafogo, quem tá um mês sem ter técnico e falando que tá em procura, procura pra cá, pra lá, procura pra lá, é o Botafogo, não é o jornalista. O jornalista tá fazendo o trabalho dele, tá noticiando o que é, como você disse muito bem, é o fato. Então, que o Botafogo, eu acho que só não ficaria legal, né, Gilmar, se depois mais de um mês de procura de técnico ficasse com o Fábio Matias, não pelo profissional em si, mas por esse mise-en-scène, ficar aí um mês nessa procura, procure, ah, o profissional já estava aqui, brincadeirinha, pegadinha no malandro. Eu acho que não seria legal, Gilmar. Boa noite a todos e a todas. Eu ia falar justamente a pegadinha do malandro. É, mas É. eu roubei essa ideia sua. Ah. Ô, Bolão, aqui é tudo nosso. É, não, Então, mas tem que dar o crédito. tem que dar o crédito. Para participar conosco aqui, direto, é de Lisboa ou do Porto, Gustavo? Ová, uma cidade Aonde? perto de Aveiro. Ová. Ó, Ová. é, parece até coisa de viking, né? Ová, não. Mas é perto de Aveiro, perto de Aveiro. Ele vai explicar isso melhor. Boa noite, Henrique Acker. Muito obrigado. Eu também falei correto, né? Henrique Acker. Isso aí. Boa noite, Gilmar. Um grande abraço. Prazerzão voltar a falar com vocês depois de um tempo. Meu querido Gustavo Kelly, adorei as vinhetas. Tenho acompanhado vocês sempre que posso. Não sei por quê, rapaz, mas 90% das coisas que vocês falam eu concordo tudo. E estando aqui, né?
assim, com o coração na mão, porque uma das coisas que a gente não muda na vida é clube de futebol. Pelo menos até minha geração isso não mudava. Agora eu não sei como é que anda, mas assim, estou aqui, né? Estou em OVAR, já faz 2 anos e meio praticamente estou aqui. É uma cidade do distrito de Aveiro, né? O distrito aqui é como se fosse um estado, entendeu? A capital do distrito de Aveiro é Aveiro, né? OVAR é uma cidade entre Aveiro e o Porto, tá certo? E acompanhando nosso Botafogo, como posso, né? Sofrendo pra caramba, como sempre, mas a gente é cascudo, já está acostumado com isso. Agora, vem cá, deixa eu só perguntar um negócio. Sabe quando começa a Libertadores pro Botafogo? É dia 3 agora, rapaz. Esse povo está brincando. Treinador. Jura que esse treinador é para Libertadores? Eu estou achando que se for alguma coisa nova, ele vem para o Campeonato Brasileiro. Porque para Libertadores já não dá mais, mas enfim, quem sabe. Tá certo. As coisas estão mudando tanto, né? No futebol, a gente não sabe mais. Né? Era tanta modernidade prometida. Eu vou aproveitar, antes da gente começar a trocar ideia, o Botafogo hoje publicou aqui fotos do treino. Isso dá para a gente também a dimensão de quem está participando dos treinos. Aí tem Patrick de Paula, tá participando ativamente dos treinamentos do Botafogo. Ô, Gilmar. Isso não, só para falar, o Patrick PK voltou fininho, né? Fininho, tá bem ele, né? O pessoal tinha umas fotos dele, ele tava um pouco forte, né? E hoje ele... tava um pouco forte, né? Assim, tá um pouco, né? Assim, mas ele tá fininho, pô, que bom, cara, legal, parabéns ao PK e todo mundo que tá cuidando dele. É, perfeito, né? Aí o Patrick, eu mostrei ali o Damian, aqui o nosso comandante continua aí cuidando. Esse aqui é outro que também tá treinando, espero que esteja treinando bem, que esteja tudo bem, que esse garoto aqui quer, ele é a esperança. Né, no ataque, para esse jogo. Tem um jogo quarta-feira, né? Quarta-feira agora, dia 27, nós vamos fazer o jogo Boa Vista e Botafogo. Né? Nós não vamos a Saquarema, vamos fazer do nosso estúdio aqui. Possivelmente eu, Gustavo Kelly e o Inter Correia. Júnior Santos, Marlon Freitas, se eu não me engano, esse garoto aqui é o Breno. É o Breno. Esse aqui eu não conheço, mas eu acho que é o Cauã, que jogou na defesa. Está aparecendo. Bastos. Esse é o Cauê. Aí, de novo, aqui, Jefinho. Ali o Halter. Já esse o novo goleiro. É, o goleiro novo. Tá todo mundo, é o John, ó, de novo aqui, ó, o John também treinando. É, amigo, ninguém quer ficar de fora. Ninguém quer ficar de fora, Gustavo Kerr. Tá aí, ó, todo mundo participando ativamente dos treinamentos. Só não vi o Tiquinho aqui até agora. Mas mais embaixo, acho que ele tá numa disputa de bola ali, que ele aparece. Eduardo... O Pablo também, ó, tá aqui, ó. Pablo, inclusive, me parece que ele colocou nas redes sociais dele que já vai estar pronto. Para alegria de um certo conhecido nosso, olha quem tá aqui, Gustavo. Veludo, né? Veludo em forma de jogador, né? É. Jacob Monge. O Zé Gatinha da SAF. Que isso, Gustavo, que isso. Gustavo é malvado às vezes, Henrique. Ah, aí a galera toda treinando. Deixa eu ver. Aqui, tá aqui, Tiquinho PK disputando aí. Né? Tá tudo ok com o Patrick de Paulo. Então é só uma amostra aqui do treino. Olha outro também que tava querendo uma foto dele aqui, ó. Luiz Henrique, sorrisão. Mais um sorrisão. Então, assim. Independente de quem vai treinar o Botafogo, o fato é que o Botafogo vai contar com todo mundo, Gustavo Kerr. Tá todo mundo pronto.
É, Gilmar, é aquela, é o que a gente, o debate que a gente tem feito já há algum tempo, desde o começo do ano, né, sobre quando, pois, né, teve uma fala de um jornalista, que a gente, eu prefiro não mencionar para não criar, né, nenhuma questão de antiética, quando falou que o Botafogo iria, né, pesado no mercado, né, iria ser muito agressivo, e a exceção mesmo, né, do Luiz Henrique, as outras contratações foram boas contratações, mas nenhuma foi assim de vulto, né, de peso. E o que acho que ainda, né, você vê assim, pô, legal, voltou Luiz Henrique, voltou Jefinho, o PK tá voltando, mas a gente ainda tem alguns probleminhas ali, né? Então a gente ainda tem essa questão da reserva do Tiquinho, que ainda não foi solucionada. O Eduardo, a gente ainda não tem esse jogador. Por mais que se fale assim, não, o Botafogo contratou logo com o Jesus, o Alan, né? Alan, aí cada um fala da maneira que quiser, né? A entonação lá que quiser. Mas esses jogadores vão chegar só depois na metade do ano. Até lá o Botafogo pode ser eliminado no, na Libertadores. O Botafogo precisaria de jogadores para agora. O lateral direito, o Damian Soares, jogador de 35 anos, com longa trajetória no futebol internacional, né, na Espanha, nos últimos jogos, assim, tem feito partidas muito abaixo da crítica, né? Então, é bom você ver as opções, mas ainda tem algumas lacunas ali. E só para finalizar, para deixar até o nosso amigo Henrique daqui a pouco falar, a gente vê a nossa lateral esquerda com o Marçal voltando bem, mas ficou muito nítido, né, o Osmar, que o Hugo, talvez ele tenha a posição ali jogando de ala, porque lateral para ele não tá dando certo, não. Agora, quando ele joga lá enfiado, lá em cima, aí a coisa é melhor para o Hugo. Beleza. Henrique, você acompanhando o Botafogo aí de Portugal, toda essa discussão em relação ao treinador, queria saber um pouco da sua opinião antes da gente ir ao chat ali conversar com a galera. Bom, se eu fosse sacanear os portugueses, eu diria que essa história de um mês para contratar treinador é piada de brasileiro, entendeu? Olha que você tá aí em Portugal, hein, rapaz. Vou Rapaz, isso é te piada de expulsar daí. brasileiro. Isso não é possível. Eu acho interessante isso, porque prometeram mundos e fundos, né, rapaz? Depois dessa história de SAF do Botafogo, eu não quero retomar isso, porque isso já encheu o saco. Mas eu fico comparando um pouco, né, com a forma como funciona o sistema aqui. Aqui não é SAF, em Portugal é SAD, né? Mas em toda a Europa é um sistema semelhante. Você abre a estrutura financeira do clube, cria, ações, e você tem investidores. E os clubes não mudam por causa disso. Você é investidor, você é investidor. O máximo que você vai fazer é ficar lá no seu lugarzinho, a sua, né, como é que chama? Lá naquele lugar do estádio, lá, privilegiado, onde o sujeito fica, lá com as autoridades, os dirigentes de clubes e tudo mais, entende? E acabou. Ninguém pega a bandeirinha de clube, sabe? Ninguém vai dar, entrevista como investidor de clube. Ninguém contrata treinador. Não tem invest... Não existe isso. Para isso existe uma direção profissional que está ali e vai tocar o dia a dia do clube. E o senhor investidor, seja ele quem for, pode ser o presidente dos Estados Unidos, né? Pode ser dinheiro público, se você quiser. Você não vai apitar quem vai contratar, não vai apitar quem é o treinador, não tem isso. Então, assim, vender um peixe, que é um negócio esquisito. Eu estou achando que ele está vivendo assim no, não é, no Montenegro 2. Sabe? Tem um mecenas que toma conta do Botafogo, escolhe o treinador, manda jogador para lá, tira para cá. É um negócio assim completamente fora da curva. E o que eu vejo, né, nesses últimos 2 anos aí, do ponto de vista, se fizer um balanço do que foi Campeonato Carioca, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, Sul-Americana, etc., tá muito ruim, cara. Você não vê uma coisa. Mas eu acho um negócio interessante. O pessoal fala aí, ainda usa esse tipo de coisa. O Botafogo ia falir. Depois comecei a pensar: onde é que vocês viram algum clube grande no mundo inteiro falir, que tenha torcida? Não, isso não existe. Não há registro. Pode olhar. Teve problema na Itália, teve problema na Inglaterra. Teve...
caiu, foi para a segunda, foi não sei o quê. Os clubes continuaram a existir, falidos, rebentados, endividados, acabados, porque tinha um patrimônio fundamental que o torcedor não entende, cara, que é ele mesmo. O maior patrimônio de um clube grande é o que é a sua torcida. E, obviamente, a sua história. Então, enfim, né, eu fico assim, eu acho esquisitão, porque eu vejo aqui, eu acompanho aqui o clube de futebol aqui da cidade, que disputa um torneio regional. Eu digo isso para vocês, assim, me parece mais organizada, do ponto de vista estrutural, do que os grandes clubes brasileiros, cara. Essa bagunça que é. E esse negócio de SAF, pelo jeito, ó, nem no Vasco, nem no Cruzeiro, nem no Botafogo, isso parece que no Bahia está tendo uma mudança aí razoável, me parece, eu ainda não vi como é que é o projeto direitinho, mas tem que sacudir essa roseira, né? É para profissionalizar? É para profissionalizar a Vera, não dá para ficar com esse negócio de mecenas. Né? A título de comparação, o Atlético Mineiro acabou de demitir o técnico Luiz Felipe Scolari e já conseguiu um treinador, um argentino, e com isso já vai entrar na Libertadores com um treinador novo. Não sei se isso vai ser o suficiente, até porque o que a gente viu acontecer aí também, né, no caso do Filipão, né, assim, são situações que lembram muito o período anterior a SAF, né, porque o treinador conseguiu credenciar a equipe para a fase final do campeonato, mas ainda assim foi derrubado. Mas ele saiu, certamente saiu por outras questões que não está diretamente a campo. Né? Eu acho até que, desculpa, o Gilmar, o Gustavo, você vê, o Atlético Mineiro foi buscar um profissional de futebol no mercado argentino. Né? Ah, mas a Argentina hoje, o futebol está isso e aquilo, mas vem cá, entender um pouquinho mais de competição como Libertadores. Se é para contratar alguém, é melhor contratar alguém no mercado sul-americano mesmo. Vai contratar alguém que vai sair da Europa, sai de não sei aonde, não tem a menor noção do que é o futebol, o que é arbitragem na América Latina, não sabe de coisa nenhuma, tem que ter um processo de adaptação. Como é que você faz isso? Quer dizer, isso, desculpa, é de um amadorismo. Isso é de um amadorismo. Que aí depois eu fico, aí eu levo até para outras coisas. Eu realmente não sei o que se passa, né, na cabeça dessas figuras. E outra coisa, né, deixa eu, a primeira vez que participei com vocês aqui, o Botafogo tinha acabado de contratar o Mazuco. Eu falei, pai, onde é que vem o Mazuco? Cadê o Mazuco? Foi embora. O que deixa de. Qual o legado do Mazuco? Eu não consigo entender o que é o projeto de fato que existe para o clube de futebol Botafogo. Eu não consigo entender, mas, enfim, vamos seguir. Beleza. Deixa eu trazer a participação aqui da galera. Pois não, Gustavo? Não, só que ele falou sobre a questão de trazer técnico que está acostumado com o métier, né, da cultura do futebol sul-americano. A gente lembra, no ano passado, né, o Castro, quando, não me lembro qual foi a partida, que entrou polícia, né? E aí ele reclamou, que absurdo, sei tal, vocês estão tratando o futebol. Aí naquele jogo contra o Sergipe, que o pau cantou, né, que a diretoria do Sergipe queria matar alguém no Botafogo, aí a polícia foi e protegeu o Castro, ou seja, o Castro não falou nada depois. Talvez o Castro tenha entendido que aqui precisa de polícia mesmo no campo. Né? Imagina ele hoje lá nas Arábias, né, rapaz, como é que não deve estar. Lá já tem. Já teve uma situação embaçada lá com ele lá. O Giovanni Jesus participando conosco. Boa noite, Gilmar e amigo. Já deixei meu like sem comentários para essa diretoria. Jean Mello, Gilmar, é simples. Precisamos de um treinador vencedor que todos olhem e saibam. Esse cara ganhou o título e sabe o caminho.
Contudo, nomes ventilados vêm com grife e capacidade de formar jogadores para irem ao futebol europeu futuramente. É esse o projeto, tá? O projeto é justamente esse. Ah, então, Gilmar, desculpa. Desculpa aí o nosso internauta e tudo mais. Então, não são esses caras, não. Não são, não. Porque você tem que pegar realmente um cara que tenha experiência nessa área e tudo mais. Você já vai ver os currículos e não tem nada disso, não. Tem nada disso aí. Nem nesse espanhol, nem no Portugal. Tudo isso aí é lero-lero converser. E aí eu vou mais pelo que você está falando. É jogar para a galera para depois dizer o Fábio que vai continuar. Eu particularmente, acho que é o mais correto, mas seria mais honesto chegar e dizer, olha, pessoal, vamos parar com essa bobeira, efetivo o Fábio aqui, vamos tocar o barco. Porque já era, a gente perdeu o bonde. Perdeu o bonde com o Thiago Nunes, que foi outra coisa, outra insistência, um negócio absurdo, né? Não sei se a multa para demitir era muito grande, eu não sei. Enfim, essas maluquices aí. Beleza. O Nick Oliveira está participando conosco. Muito obrigado, boa noite. Boa noite, Gilmar, a todos. Concordo com o amigo. Aí, acima, Botafogo precisa de um treinador vencedor. O Diogo Melo que falou isso. Boa noite. Sobre esse ponto que o Dian está falando, muito pertinente, por sinal, o próprio Texo falou para o PVC que procura um técnico que tenha capacidade de desenvolver atletas para o exterior. Ele não fala em títulos, está falando Lucas Nunes. O Jefferson Aristor, prioridade para o Texo não é título. Só por ele falar isso para o PVC já está nítido. O Castro errou um ano até começar a acertar, outro europeu também deverá passar por adaptação. O Fábio, quando trocou dois jogadores no primeiro tempo do jogo, ele mandou um recado: quem não jogar vai sair. Tem gestão de grupo, por isso efetivaria ele. Boa noite, Gilmar. Acho que o técnico será uma surpresa. Voivoda, o Pedro Caixinha, vamos estar na live, é a melhor. Vamos, esta live é a melhor. Obrigado, Luiz Andrade. Cara, eu vou te falar assim, eu estou aqui lendo e você vê só, nessa data FIFA, a gente não falou de outra coisa a não ser quem é o treinador, cara. A gente, em momento algum, sabe como o Botafogo está se preparando, o que está fazendo, como é que está fazendo. Assim, ninguém, não se produz nada, exatamente nada sobre o dia a dia do Botafogo. A gente tem aí imagens, fotos, que a gente vai partir sempre para o subjetivo. A gente aqui tem capacidade para fazer isso, sim. Mas é impressionante. Eu acompanho o dia a dia da seleção brasileira há muito tempo e faço parte dos grupos lá de jornalistas. Cara, cada lugar que a seleção chega, um jogador dá uma declaração, ou o Vinícius dando uma declaração sobre a questão da luta contra o racismo. Esses jogos, os dois jogos da Inglaterra e diante da Espanha, tem esse cunho, né, de trabalhar a questão do racismo no futebol. Mas tem sempre material para quem está no Brasil ter o que falar sobre seleção. A gente é refém da mesmice, né, da falta da falta de criatividade do próprio Botafogo em produzir alguma coisa, dar acesso a isso. Essa é uma questão que vem com a SAF. Não é só com a SAF do Botafogo, né? Vem com o modelo que a gente vai ter que aprender a lidar, né? Por isso, você é obrigado a ficar, às vezes, em cima de um mesmo conteúdo o tempo todo, um conteúdo desgastante, que no final não vai dar em nada, né? E que no final o que a gente vê de novo, né? Um volume de conteúdos voltados para especular mesmo o que vai acontecer com o clube, e uma maneira de tratar aí o torcedor que, ao meu ver, não é nada adequado. Boa noite, Gilmar. Acho que o técnico será uma surpresa, já foi falado.
O Lucas está conversando aqui com outros. Turbinado Game, deixando o like, meu amigo José Ronaldo também. Chamo o Givanildo. José Ronaldo, Ronaldo adora, né? Adora. Fala, Gilmar, 2 dias sem live, já chutaram que o Botafogo fechou com o Carvalhal, Léo Jardim, Kiki Setién e Pedro Martins. Quem será o próximo amanhã, o Vojvoda? Não, então, o Amaral conhece, ele está falando isso porque ele conhece, ele sabe que a gente ficou 2 dias sem vir aqui, sem falar sobre Botafogo, porque a gente, de alguma maneira, está de saco cheio de ter que falar essa verdade, né? De ter que vir aqui para falar, para tratar da mesma coisa, sendo que todos esses treinadores que foram falados, assim, com toda sinceridade, nenhum deles me parece algo de concreto, né? Algo que está sendo trabalhado dentro do Botafogo para chegar a assumir. Nenhum deles. Eu sei que meus colegas, acabei de elogiar, tenho certeza que esse meu colega que eu elogiei foi atrás para apurar a informação, mas eu tenho também certeza que isso é mais uma das múltiplas especulações que giram em torno de tudo que acontece no Botafogo. O dia a dia do torcedor e de qualquer pessoa que se dedica a discutir o Botafogo é extremamente entediante, chato, enfadonho, porque simplesmente o que se quer é afastar, o que se quer é o ticket médio do torcedor, saber quantos torcedores vão chegar ao estádio, né? O que transformou o futebol no que ele é hoje é o que o futebol produz cotidianamente. É o assunto que o futebol produz no seu dia a dia. E, infelizmente, por uma opção que, para mim, é preguiçosa, nada criativa. Você pode criar, você pode ter 5 mil estúdios, mas se você não tiver gente capaz de produzir conteúdo, de produzir, de pensar as coisas que precisam ser pensadas para o clube, isso aí não interessa nada. Fica também no meio de um blá, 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 né? E é o que a gente mais tem visto em relação ao Botafogo, né? Criar uma imagem positiva, você é obrigado. Se você faz... desculpa o desabafo, Henrique. Mas a gente... Faz de conta que você está no seu programa, como diz o outro. Porque a gente vai tá ver um saco. Gilmar, só uma observação sobre essa história, desculpa a redundância, mas olha, eu imagino o seguinte, acabou a temporada, é assim, né? Aqui na Europa, a temporada acaba no meio do ano, né? Na maioria dos países é assim, o Brasil tem um calendário diferente aí, na América Latina, essa coisa toda. Então o que que acontece? É ali que você faz as trocas, é ali que você faz as contratações, os clubes se renovam, fazem avaliação dos seus treinadores, comissões técnicas, seus profissionais, os titulares, reservas, quem é possível negociar, quem não é. Não pense que pô, os clubes aqui, Benfica, o Sporting, o próprio Porto, tudo, não tem as suas dificuldades, não tem. Eu estou falando de Portugal, mas de toda a Europa em geral é isso. Mas é ali, acabou a temporada. Você acaba a temporada com um treinador que afundou junto com o time. E ainda dá crédito para esse cidadão? Quer dizer, aí você comprometeu todo o início de temporada sabendo que tem Libertadores, né? Sabendo que tem Campeonato Carioca. E agora é interessante, porque o Campeonato Carioca não vale mais nada. Não tem isso? Não, agora parece que não vale mais. Eu queria perguntar a todos vocês que estão aí na live, desculpe aí, Gilmar, se eu estou abusando. É o seguinte, a maioria de nós se tornou botafoguense por uma rivalidade regional. E essa rivalidade regional você só mede nos campeonatos regionais. Eu não tenho rivalidade com São Paulo. Por mais que eu ache São Paulo um saco, mas vá lá, Santos, pô, um time grande, vá lá. A minha rivalidade é com os que disputam o meu território. Entende? É ali que se dá rivalidade, os meus vizinhos.
É isso que cria o grupo. Então, a visão torpe, né, de gente que não é do ramo, que não conhece o futebol brasileiro, não é do ramo, a não ser para fazer negociata, eu não sei, né, quer anular o que há de mais legítimo no futebol brasileiro, que é a sua força regional. Entende? E aí começa essa idiotice, se reproduzir. Desculpa, eu sei que tem gente que pensa diferente. Não, que campeonato regional não serve para nada. Este campeonato regional, do jeito que está, realmente não. Mas os campeonatos regionais sempre foram a base da rivalidade, do surgimento de novos jogadores, tudo isso que está na história do futebol brasileiro. Não dá para anular a história. Não dá. Se tem que mudar o campeonato regional, eu sou a favor. Acho que tem que melhorar, tem que ver como é que faz. Agora, quer dizer, trata um clube que está do jeito que está, entra para uma competição regional, isso não vale nada. Como é que tu vai animar o elenco, cara? O jogador vai jogar com que vontade? Ah, pô, cheguei lá no caixa para pegar a bufunfa do mês, aí o cara lá falou, ah, vai ter jogo do regional, acho que eu não vou disputar, não, né, pô, tem um calo aqui, tem uma unha encravada, você está entendendo? Está entendendo como é que vai tratar as coisas? Isso em qualquer ambiente de trabalho, cara. Qualquer ambiente de trabalho. Se eu chegar para você e disser assim, sexta-feira, não vou fazer a live não, porque hoje é sexta-feira. Não existe isso, rapaz. Você tem compromisso, não é só do ponto de vista profissional. É o compromisso com a sua torcida, com a sua história. Com a sua história. Olha, vários jogadores alvinegros, esse que está atrás aí do Gustavo, que aparece aí, como é que é o nosso querido Heleno, surgiu no futebol de praia. Onde é que um jogador ia surgir no futebol de praia disputando com São Paulo, com o seu... Um lugar nenhum, meu amigo. Só tem no Rio de Janeiro. O Henrique, o próprio... Rio de Janeiro. Diz. O próprio Júnior Santos, ele é um jogador de lá da Baba, né? Da Bahia, né? Da Pelada, né? Ou seja... Exatamente. Tem futebol para além desse mundo, né? Esse mundo virou, né? Essa coisa da... É a expressão da realidade. Money, né? É óbvio. Agora, aqui na Europa já é diferente. Você tem alguns países que têm base, que o futebol está construindo base e tudo mais. Tem uma outra cultura. Mas aqui passa jogador do mundo inteiro, né, amigo? É o tempo todo. As competições são... Não existem tantos clubes assim, alguns países, por exemplo, aqui, existem as competições regionais, mas os clubes mais fortes, não é? São poucos nas federações, são dois, três, os países são pequenos. Um país do tamanho do Brasil, rapaz. Eu digo isso, desculpa dizer, você tem na Série A e Série B, pelo menos, se você juntar pelo menos uns 30 clubes aí de massa no Brasil. Não é brincadeira, não. De lotar estádio. Né? Você vai ao Recife, o que é que você vê lá? O que está menos valorizado hoje é o Santinho. O Santinho é o mais popular. Aí, viu, vocês sabem disso. Vai lá ver o que é a torcida do Santinho. Então, eu estou falando essas bobagens, que é para a gente entender. Tem gente mandando no futebol brasileiro que não é do ramo. E nós estamos embarcando nessa bobagem, entendeu? Beleza, Henrique. O Pedro Paulo Batista da Silva, boa noite, Gilmar, amigos. Com tantos nós, cada vez mais fico confuso. Imagino essa diretoria. Ainda brincando com a questão do eucalipto defumado. Boa noite, Bárbara. Cadê o CT da base do Botafogo? Gustavo, estava vendo a estrutura do CT do Red Bull Bragantino e é absurda. Será que um dia veremos isso no Botafogo? O CT da base do Bragantino ainda está sendo construído, ainda não acabou. Quer responder se aí um dia veremos isso, Gustavo? Não, Gilmar, a gente já até comentou, né? Assim, você falou muito bem aqui que você já foi em Xerém. É um CT da base do Fluminense que é funcional, sem grandes luxos, e que está lá, está gerando vários jogadores. Botafogo tem um terreno de Marechal Hermes que poderia ser ampliado, poderia fazer uma permuta ali com, né, com a aeronáutica, com o exército, e fazer um CT ali. Na época, o finado presidente Mário Assunção
tentou, mas não havia dinheiro. Agora que tem, sabe, não precisa muito, não precisa fazer um complexo poliesportivo e não sei o quê, astronômico e tal. Acho que é por aí. Faz uma coisa primeiro profissional. O Thiago Carlos, BFR, que está no Twitter participando também da nossa live, falou assim: o Botafogo lutava para não cair todo ano, os jogadores que temos hoje estamos anos-luz à frente dos elencos anteriores. É, dizer que não mudou nada, quer três exemplos de clubes que faliram: Racing da Argentina, Nápoles da Itália e Fiorentina da Itália. Posso falar sobre isso? Pode sim. Não, olha só. Meu querido, talvez você tenha entendido errado, ou eu exagerei, pode ser, tá? Às vezes a gente usa uma figura de linguagem meio pesada. Você citou três clubes, todos eles. Racing voltou a ser campeão na Argentina. Nápoles foi campeão na Itália. O outro qual é? Fiorentina. A Fiorentina não chegou a isso, mas está lá disputando o campeonato italiano. Quando eu digo faliu, acabou, fechou. Foi essa chantagem emocional que se fez contra o Botafogo, na liquidação de 400 milhões. Vai pagar em dólar? Você já fez a conversão para ver quanto é? Isso é trocado de botequim para quem comprou o Botafogo. Então, estou falando isso, quer dizer, porque esses clubes que você citou e tantos outros são clubes que têm torcida, que têm expressão, que têm história. Não vai falir, não, amigo. Isso não acaba. A história você não apaga. Você fala empresa, troca de nome, isso não muda nada. É refrigerante, é cheeseburger. Agora, clube de futebol, você não troca. Você não troca. Se você, faliu o Botafogo, vai ficar o quê? 12% do Rio de Janeiro vai ficar sem torcer para ninguém. Tu vai virar Flamengo? Vai torcer para o Fluminense? Vou virar Vascaíno. Que porra é essa? Com todo respeito. Isso não existe. Isso é um papo furado. Isso é uma chantagem que foi feita contra o torcedor do Botafogo. Paciência. Vamos em frente. Beleza, Henrique. Boa noite, Gilmar, Gustavo. Cheguei na área, o Botafogo só está equivocando em não contratar mais um lateral esquerdo. Concordam? Ainda precisamos de mais um zagueiro. O Antônio, assim, eu acho que precisamos sim de mais um zagueiro. Eu acho que na lateral esquerda, aí é um negócio que mudou muito depois que o Fábio Matias entrou, a lateral esquerda, né? Você usando mais o Marçal e usando o Hugo naquilo que ele é, que ele é melhor, né? Jogando à frente. Então, assim, nesse momento, eu acho que com o trabalho do Fábio Matias, as coisas melhoraram bastante. Eu nem agradeci a galera lá do Twitter, não sei se foi respondido, mas quem tiver também quiser participar, só mandar, a gente está ligadinho aqui. A participação de vocês também é muito bem-vinda aqui, tanto no Twitter quanto no YouTube. Gratidão a todos que estão participando conosco aqui. Será que vale a pena esperar o Pedro Martins? Porque tem essa questão, né, Gustavo? Esperar o Pedro Martins é esperar o Pedro Martins para o meio do ano. Não vem agora. Né? Não vem agora. E, sinceramente, eu acho que talvez essa pode ser a estratégia. Né? Eu tento aqui com o Fábio Matias. Se engatilhar lá na frente, eu digo para o Pedro Martins: olha, cara, infelizmente deu certo lá. Né? Quem passou por algo semelhante foi o Bruno Lage, né? Acho que o Bruno Lage entrou como interino e o Benfica estava esperando o Jorge Jesus, chegou lá e começou a ganhar. Os caras: peraí, agora não, deixa o cara que está ganhando, não vou mexer. No ano seguinte ele não foi tão bem, mas enfim, são coisas do futebol, né, Gustavo? O Gilmar, eu acho que o Botafogo, você fala isso praticamente desde que a gente começou aqui, né? O Botafogo se comunica muito mal com o seu torcedor. E nessa questão do técnico, o Botafogo novamente abre uma porta da insegurança que é para a sua torcida e também para o próprio elenco. Que é: o que a gente vai fazer? Nós vamos esperar esse novo técnico ou a gente manter o Fábio Matias? Não tem, sabe? Você abre margem, abre várias portas de várias especulações possíveis. Então, assim, se é o Pedro Martins, então o Botafogo deveria fazer o quê? Você, olha, por enquanto o Fábio Matias vai ficar até metade do ano. E lá a gente vai estudar se vai vir um técnico novo ou não. Para mim, esse é o grande problema. Na verdade, o Botafogo abre margem para essas especulações e é uma instabilidade. Que cria para o torcedor e os próprios
Os próprios adversários olham isso de uma maneira. E tem mais, como é que o elenco recebe isso? Por quê? Ah, tudo bem, vai ficar o farmatismo, mas em junho, em julho, chega o técnico português lá. Como é que o elenco vai receber isso? O elenco vai receber de boa? Não, tudo bem, a gente vira a chave, agora um novo técnico, ou não? Ou será que o jogador pensa assim, ah, tudo bem, farmatismo daqui a pouco vai ser mesmo, então se ele pedir para eu correr um pouco mais, não vou correr. Eu acho que isso é Botafogo está abrindo muita margem para muita especulação, eu não gosto disso. Agora, só para pegar a fala do nosso amigo Jean, está faltando a audácia do Botafogo de pegar um técnico como e aí associar tanto o que o Henrique falou como o Jean, o Botafogo precisa de um técnico experiente de Copa Libertadores e, né, não somente experiente, mas vencedor, um lastro, chega ele pesado. O Atlético Mineiro pegou o Gabriel Milito, né, que é argentino e tudo, não tem um grande lastro, é um técnico jovem, mas assim, conhece do riscado. Acho que o Botafogo tá precisando disso, o Botafogo tá precisando de um cara que conheça. Alguém falou, brincou aí, falou do Castro, né? Castro demorou um ano para acertar o time do Botafogo. Essa é a verdade, ele demorou um ano. Depois de um ano que ele entendeu que o Tietchan não era camisa 5, fazia, né? Pois é, ele demorou a entender, faz parte do futebol. É normal, ele não conhecia o futebol brasileiro, ele não conhecia os jogadores de futebol brasileiro. Então, isso que eu acho que seria legal ter um técnico que conheça o riscado do que é futebol brasileiro, do que é futebol sul-americano. Nem que você contratasse um profissional ali, como eu falo isso muitas vezes, o Henrique, nem que você contratasse um profissional, como o Botafogo fez em 2016, 2015, contratou o Antônio Lopes para ser uma espécie ali de coordenador, de gerente, aquela pessoa próxima ao técnico ali, para dar aquela sustentação, aquele cara que entende vestiário. Isso. Botafogo, seria legal o Botafogo ter um profissional desse tipo, bem experiente, que não quer mais ser técnico, mas que conheça o vestiário, que normalize, que tranquilize. Vai ser uma ponte entre o elenco e o treinador. Na verdade, seria até uma ponte entre o técnico e a diretoria. E diretoria, e tranquilizaria. Por exemplo, se o Botafogo tivesse um profissional como esse, de repente, será que o Botafogo teria uma gestão melhor de crise na questão do Bruno Lage, quando ele pediu a demissão contra o Flamengo? Não sei. Mas a probabilidade é que sim. Porque ele fez assim, calma, menino, calma aí. Ô, Gajo, vem cá, calma. Opa, calma. Calma, devagar. Bebe tua água aqui. Bebe tua ginginha. E tem uma coisa que preciso falar. Estando aqui na Europa, a gente começa a perceber... não é só no futebol, é em tudo. É uma outra cultura. É outra cultura. Eu não vou aqui dizer é melhor ou é pior. É outra cultura. O treinador europeu, ele vai chegar em qualquer clube, ele quer implantar um sistema de jogo que ele, né, tem, vamos dizer assim, tem determinadas ramificações no futebol e ele opta. É um futebol mais de toque de bola, é um futebol mais de contra-ataque, é um futebol mais de... enfim, mais tático, como é que é e tudo mais. Então, ele quer implantar isso. E ele sabe que ele precisa de um tempo para isso. Então, ele precisa de estabilidade para isso. Aí você leva um treinador europeu, seja ele qual for, ele vai precisar de um tempo de adaptação. Isso é normal, é outra cultura, gente. É outro papo. O cara não vai chegar aí dando tapinha nas costas, jogando camiseta, né? Esse negócio do futebol brasileiro, meio caricato, que já não é mais assim, mas enfim. Igual o Renato Gaúcho, que fala que... Ah, o fulano, ele criticava o Thiago Nunes, né? Eu deixo os jogadores fazerem futebol, ele não deixa aí. Quem ganha? Quem ganha? Meu time é fulano e mais 10, não é assim? Esse tipo de coisa? Não é, não é. Então, seja qual for a opção, for, claro, acredito que o Textor, né, Vossa Sua Excelência, está pensando a médio e longo prazo. Que projeto eu não sei, se é só vender jogador, comprar jogador, porque título realmente não tem, né, e a gente não vê, mas não se fala nisso. Ah, não, isso aí é para isso. Enfim, mas seja como for, né, ele tem que trazer um treinador, ele vai ter que trazer um treinador que tenha projeto. E tem projeto, trabalho, proposta, para tanto tempo, tudo mais, quando é que vai começar a dar resultado, essa coisa toda. E no calendário do futebol brasileiro, isso aí não é muito possível, não, rapaz. É trocar pneu com o carro andando. É isso que está se querendo exigir de algum profissional que venha pegar essa batata quente aí. Beleza, Henrique. Deixa eu deixar um abraço aqui para a tia Ju, para a dona Elza, para a dona Eleonora.
Saudades mesmo, a tia Ju já me disse, ó, eu já comprei o meu ingresso para Botafogo e Rúdio Barranquilha na próxima semana. E tá certo, tem que comprar mesmo. E a Rádio Opinião Play, o canal Opinião Fogo Play, nós estaremos presentes para a transmissão desse jogo e você, claro, acompanhando tudo aqui conosco. Muito obrigado, um beijo à dona Marisa também, a Keila e todas que estão participando conosco aqui. O Romero não pode ser reserva do Eduardo? Ah, por que que não? Acho que sim, né? O meia, mas o Romero nesse momento está fazendo uma espécie de mini pré-temporada, né? O que foi falado, eu acho que foi o TF que trouxe essa informação. Pode ver que ele nem aparece nas fotos desse treino que a gente mostrou aqui. Pelo menos eu não vi. Tá? Mas por que que não? Vamos ver. Eu para mim, é o seguinte, cara. É óbvio que, às vezes, a gente tem que olhar para o histórico recente do atleta. Para jogador, isso conta, isso pesa. Para treinador, pesa muito mais. Para mim, pesa muito mais para treinador do que para o próprio jogador. Porque, às vezes, o jogador muda de time, aí ali tem um atleta que jogou com ele, o treinador vai achar um outro espaço, ele acaba desempenhando aquela função bem e muda o cenário dele naquele clube. Isso já aconteceu várias vezes com jogadores que chegaram no Botafogo e depois despontaram, saíram, foram para outros clubes. Então, acho que é possível sim, tá? Canal Meu Botafogo. Grande abraço ao Maurício falando do Rangers da Escócia. E aí, de novo, né? Esses clubes não deixaram de existir, eles quebraram e aí foram de novo, como são grandes marcas, então faz todo sentido, né? Voltaram. Eu, sinceramente, não conheço a história do Rangers e de nenhum desses. Nem eu, mas outro dia eu vi ele jogando aqui uma competição europeia. Tá lá. O Gilmar, eles faliram e ele, o Rangers e a Fiorentina, eles abriram um novo CNPJ e começaram a quarta divisão e voltaram, né? E voltaram, sim. Voltaram. O que o Henrique fala é aquilo que a gente já fala há um bom tempo. Eu acho que na boca do torcedor, quando o torcedor fala assim, o Botafogo estava falido, vocês queriam botar... Primeiro que o cara, quando fala isso para mim... Eu acho isso até um desrespeito. Sinceridade, o cara acreditar que eu venho aqui com o intuito de querer o Botafogo do passado, isso aí é falta de inteligência, coisa que a gente não tem aqui, né? Eu acho que é a busca por explicações simplórias, rasas, que não para mim não quer dizer nada. Essa é uma questão que eu não estou nem mais disposto a discutir, porque eu tenho plena consciência que, de fato, não é isso que a gente quer. O que a gente quer, verdadeiramente, aí explicando para você, que gosta dessas explicações mais fáceis, né, mais rasas, o que a gente quer e o que a gente está cansado é de ver você, enquanto torcedor, só acreditando, e no final dos campeonatos, não ganhando, não conquistando, porque... o Henrique trouxe uma questão que, de fato, é muito interessante, é pensar na rivalidade regional. Dentro da nossa rivalidade regional, nós ficamos para trás. Essa é uma questão que o torcedor do Botafogo tem que parar de tapar o sol com a peneira. O Botafogo ficou para trás dos rivais regionais, porque não conquista título de expressão desde 1995. Então, se a SAF Botafogo chegou com essa propaganda de dizer que vai fazer um Botafogo vencedor, ela tem que fazer o Botafogo vencedor. E não refugar na hora que precisa ganhar títulos. Entende? Não contratar profissionais que não sabem como fazer isso de fato. Porque se soubessem, teriam feito. Teriam socorrido a equipe ano passado da maneira como nós esperávamos. Tá? Se soubesse, não estaria treinando... Né, exercitando como é ser o dono de uma equipe, coisa que nós estamos vendo o investidor fazer constantemente. Então, antes de vir com narrativas ou com hipóteses rasas para discutir com a gente, pensa um pouquinho mais,
Porque aqui, tudo a gente pode ter uma série de vícios, né, de problemas, mas um a gente não tem. Aqui não tem ninguém bobo e burro para ficar o tempo todo reforçando um discurso que para mim é uma grande bobagem, uma besteira, dizer, ah, ia acabar por quê? Você nunca se deu... A gente aqui já falou também inúmeras vezes, nunca se perguntaram por que o Botafogo foi vendido tão barato? Ah, porque tinha a dívida, não sei o que lá. E por que foi vendido tão rápido? Tem uma série de questionamentos que precisam ser feitos, que o torcedor opta por dizer para a gente ou para qualquer outro canal que chegue e faça esse questionamento, que não fique aqui batendo palma e dizendo, olha, de fato, foi a 8ª maravilha do mundo virar SAF. Até agora, 25/3... sobrevivemos. Mas isso a gente já estava fazendo, não estava? Sobrevivemos. Porque até agora, o elenco é melhor. Mas não ganha. Não se classifica para o campeonato estadual. Vamos disputar Taça Rio de novo. Ô, Gilmar. Estamos chegando à beira da Libertadores sem saber quem treina o time, porra. Então, se você acha que isso está normal, eu não sei. Que bem que você quer, de fato, para o Botafogo. Pois não, Henrique. Só uma observação. Eu fico vendo o Eduardo do segundo turno, né? O nosso único meio armador aí, assim, mais clássico, se bem que ainda nem era bem isso, mas enfim, é um meio ali de construção, meio ofensivo. Caiu de produção, né? Isso já faz o quê? Nós já estamos com essa situação há 7, 8 meses, rapaz. Isso está explodindo na cara de qualquer torcedor. Todo mundo sabe que o Eduardo caiu de produção. Aí contratou não sei quem. Mas não tem um meio armador, cara. Não é só um meio armador, não. Vocês estavam falando aí. Tem um lateral, tem um zagueiro. Né? Tem que ter um reserva à altura do Tiquinho. Quem é que vai ser? Porque a gente olha para o elenco hoje, pelo menos... Até o Fábio andou lançando a garotada e tal, mas talvez ainda não seja o momento. Tem. Então, todo esse profissionalismo que se prometeu, que se diz, que se enche a boca, que o fulano vai fazer, vai acontecer, não está acontecendo. Não está acontecendo. É evidente que o elenco do Botafogo, o Luiz Henrique, foi uma grande contratação. Nós não sabemos até quando, né? Isso já foi anunciado meio na perna, até a Libertadores, depois não sabemos, e não sei o quê, e tudo mais. A volta do Jefinho, ok, né? foi importante. Mas, enfim, também perdemos o Vitor Sá, que era um jogador que estava bem naquele momento. Né? Enfim, é isso. A gente hoje, a zaga do Botafogo hoje é muito pior do que era antes, pô. Eu não tenho dúvida. Com todas as falhas do Adrielson, não sei o quê, mas era uma questão de ajuste. Com certeza que era, entendeu? Então, eu não sei, eu olho assim, eu não vejo, eu não consigo ver soluções mágicas, não é, prometidas, e discursos, e não sei o quê, e o tempo está passando, e os erros continuam sendo semelhantes, sabe? Os erros semelhantes, o mesmo problema de não ter treinador, de não ter... de mudanças e tudo mais, fora do calendário do futebol brasileiro. Negócio doido. Beleza, Henrique. Deixa eu dar uma notícia aqui bonita, bacana. Seleção brasileira de sub-17, seleção feminina sub-17, jogou, acabou ainda há pouco, contra a Colômbia, tá? E a Giovana, que começou, né, fez seu início de caminhada no futebol no Botafogo, hoje treina nos Estados Unidos, participou fazendo 3 gols, né, hat-trick da Giovana. Legal. Eu não vejo novidade nisso aqui, não. A Giovana certamente vai ser uma das maiores jogadoras de futebol de todos os tempos. Eu acho que ela tem um potencial gigante e está se desenvolvendo numa das maiores praças do futebol feminino do mundo, que é os Estados Unidos, né? Tem nosso amigo Fábio lá do Tennessee. Fábio, de vez em quando, manda imagens de espaços de desenvolvimento do futebol de base, espaços públicos,
Porque lá nos Estados Unidos tem muito isso, né? Você pode desenvolver uma equipe de futebol como voluntário. Vai lá, trabalha, desenvolve, e aí disputa campeonatos. Isso tem ajudado no desenvolvimento de muitas jovens. Depois vem as escolas, as universidades, e aí leva para os campeonatos. Então, tem uma... a estrutura é muito semelhante ao que acontece com basquete, com os técnicos. Uhum. A tua KMLS está crescendo tanto. E a Giovana está lá, jogando com meninas, em times da idade dela, e ela está indo muito bem. Veio para vestir a amarelinha, possivelmente era um sonho, e já está arrebentando. Então, isso aí é muito legal. O feminino está muito desenvolvido nos Estados Unidos e aqui na Europa também. É. Bastante. Tá, isso... Como torcedor, desejo que o Botafogo tenha resultados para já. Escolher um treinador com estilo complexo pode colocar a temporada em xeque. Mas acho que o Yankee está pouco CF para curto prazo. Eu acho que não é só para curto prazo, não. Né? Eu acho que é para curto, médio e longo prazo, Gustavo. Porque a gente olha... eu gostaria que alguém hoje explicasse qual é o projeto do Botafogo. O que, que eles falam para esses treinadores? Não é mais Botafogo Way. Ou é Botafogo Way? O que, que é o projeto do Botafogo hoje? Então, assim, quando você vai a esses treinadores, você diz o quê? Olha, nós queremos um... O que, que a gente tem de projeto? Né, Gustavo? Não, desculpa, eu nem quero me estender muito, mas assim, eu até, quando eu falei da questão do CT da base do Botafogo, é porque no início do ano teve gente que replicou um Twitter do Textor, que o Textor queria que o Botafogo fosse uma plataforma no qual, como se fosse um ponte, né? O Henrique deu uma caída aí. Né? O Botafogo como se fosse uma... Ai, meu Deus, qual era o nome daquelas paradas que os portugueses faziam em Portugal? Esqueci agora o nome. Mas feitorias. Né? Como se o Botafogo fosse a feitoria, né? Os jogadores sul-americanos viessem para o Botafogo, ficassem um tempo aqui, como se fosse uma incubadora, e depois fossem enviados para a Europa. Por mais que o termo, né, tenha um problema aí, a coisa toda, mas tu vê que o Botafogo nem tem um CT da base. Então, assim, a questão do Botafogo Way, ela é muito complexa, ela é muito... O que é? Porque, assim, não tem... Você não mira, né, um investimento nessa infraestrutura. E fica a pergunta, né, como isso aqui tem um Botafogo aí com o Mazuco no comando do futebol Botafogo? Que é um profissional que já vem muito questionado, um currículo com muitos trabalhos, assim, ruins, né, fracos. Nada contra a pessoa, mas o trabalho dele era um trabalho limitado. E como o Henrique falou, qual o legado do Mazuco? 2 anos, e aí, beleza. Eu acho que seria legal se o Botafogo e falar, olha, o profissional saiu, se dedicou e tal, qual é o legado dele? O que, que ele deixou para o Botafogo? Eu acho que seria legal ter isso, ter essa resposta. Beleza, galera. Continua participando bastante aqui. Deixa eu trazer aí a participação e a troca de ideias. O Rafinha está aqui. Henrique, o que adianta ficar vivo? O Henrique já nem está mais aqui. Caiu algum probleminha lá com a internet dele. Ficar vivo, vegetando. Ah. O Botafogo não ia falir sem SAF, mas iria aumentar sua dívida sem poder contratar bons jogadores. E os que surgissem sairiam a preço de banana. Bom, eu entendi que a crítica do Henrique não é crítica ao modelo, à gestão, né, ao formato de gestão SAF, mas à maneira como a SAF Botafogo vem sendo conduzida. É isso que eu entendi, né? Até porque todo mundo está entendendo que a chegada da SAF é uma forma de salvar aí, né, de salvar não é a palavra correta. A SAF é uma maneira de trazer esses clubes, de fazer com que esses clubes se tornem competitivos novamente. Né? Isso não é novo no mundo corporativo, né? Você pega empresas que não estão saudáveis, faz um investimento, torna ela saudável, depois você continua lucrando, buscando investimento e lucrando com ela, ou depois você faz o quê?
vende para outra pessoa. Isso é comum, isso é no mundo corporativo. O que se fez no Brasil foi criar uma regra que já estava acontecendo na Europa há um bom tempo, criar uma regra para que esses investimentos pudessem ser feitos de forma saudável aqui no Brasil. Então, não acredito que ninguém iria falar... Não foi, não sei se foi essa a questão. O Henrique já não está mais aqui para falar sobre isso. Pois não, Gustavo. E é só para abrir um parênteses, assim, sobre a questão, talvez, não é a SAF em si, mas talvez, como você mesmo falou, como tudo foi conduzido, né, tudo muito rápido, o valor da venda, não houve um debate, foi uma coisa assim, ó, tem que fazer agora a toque de caixa. Gente, qualquer negociação que você faz sem, né, sem... Você tem que fazer um, né? Tem que fazer um doce, não? Calma aí, tal. O Botafogo fez assim como se... Olha, não, me leva, toma. Toma isso aqui, eu não quero mais. Qualquer negociação na nossa vida, gente. A gente tem que fazer, nem que a gente vá na feira barganhar, pechinchar. O Botafogo não pechinchou. Essa, acho que talvez o Henrique tá aqui, ele pode até falar. Mas é isso, o Botafogo foi feito tudo um toque de caixa, tudo muito rápido, pelo valor que podia ser talvez mais bem explorado. O Botafogo fez 90%. E, gente, o Botafogo é uma marca que a gente fala assim, a gente também está desvalorizando o nosso patrimônio. O Botafogo é uma marca, além de ser centenária, que tem 4 milhões de torcedores, clientes, assim, né, que vão consumir o Botafogo muito fortemente. E é uma marca, cara, que bem gerida, faz uma movimenta de 200 a 300 milhões de reais por ano. Ou seja, que empresa que movimenta 200 a 300 milhões de reais por ano, tu fala assim, não, beleza, fechou, vai fechar. Impossível, cara, isso não existe no mundo. Tu vai conversar com uma pessoa que opera no mundo corporativo e fala assim, cara, isso não existe. Uma marca dessa, ela vai, faz qualquer coisa, mas ela vai voltar a ser funcional. Gente, desculpa, eu dei uma caída aí. Queria pedir desculpa a vocês, probleminha técnico meu aqui, mas eu acompanhei a conversa e eu queria chamar a atenção chamar a atenção no bom sentido, que a gente não é professor de ninguém, né? Apesar de que o Gilmar e o Gustavo são professores. Mas não é essa a questão. A questão é a seguinte, é que a gente desvalorizou uma coisa muito importante no mundo de hoje, cada vez mais, que chama paixão. Eu falo isso para as pessoas, rapaz. Não existe isso que nos leva a carregar esse negócio, a camisa preta e branca, com esse escudinho aqui, né? Sabe? Isso aqui foi construído durante décadas, tem mais de século. Sabe? São instituições. Compara com a Igreja Católica e essas outras, com todo o respeito, essas portinhas que o nego abre por aí. A diferença que tem são instituições, tem uma história, tem vencedores, tem goleadores, tem títulos, tem jogadores na seleção brasileira. Isso não desvaloriza, não, meu amigo. Não pense que aquilo que você tem do seu lado, que bate no teu coração, é o que vale menos, não. É o contrário. Citaram aí vários clubes, todos eles estão funcionando, a maioria deles voltou a ser campeão. É por quê? Você acha que é fácil pegar um campeonato, sei lá, italiano e voltar a botar um time lá do sul da Itália, que é o Napoli, né, para ser campeão? Vocês acham que é? A disputar com Milão, que é um centro industrial, que tem duas, três grandes equipes, com Roma... É brincadeira, não, sabe por quê? É porque tem apelo de massa. Isso não morre. Quando você entra naquele Newton Santos lá e vê aquela massa, aquele negócio que já começa ali do lado de fora, entendeu? Não adianta, é que nem, a grosso modo, né? Ah, Império Serrano vai morrer. Não morre. Só se jogar uma bomba atômica lá na Serrinha, não morre. Entende? Então, isso tem valor. Isso agrega valor a qualquer coisa. Você lembra como é que era o nome? Do 7-Up, aquele refrigerante que não existia no Brasil. Não existia. Botou nessa camisa aqui, deu certo, não sabe por quê, não vou discutir isso. Que negócio estourou, cara. Depois não foi adiante por uma série de outros motivos. Então, essa mentalidade, tem que parar com isso. Sabe?
Isso se soma àquela mentalidade do clubezinho pequeno que precisa de um mecenas, um homem que vem lá de não sei aonde, Marte, que vai dizer para a gente como a gente tem que ser, vai dar dinheiro para a gente, que é mentira, que não está dando dinheiro, está tirando seu dinheiro. E é direito dele, nesse jogo do capitalismo. O que eu digo para vocês é o seguinte: não existe exemplo de SAF ou algo semelhante fora do Botafogo. 90% das ações do clube estão na mão de um único investidor. Não existe isso. Isso não há paralelo. Vocês me desculpem. Então, isso... Já falei sobre isso várias vezes, Henrique. É, exato. Então, assim, pô, tem que ter SAF? Ok. SAF é a solução econômica, o Botafogo? Faça como faz aqui o Sport, o Porto. São clubes maiores que o Botafogo, gente. Sport e Porto. Eles pegam 25%, 30% das suas ações para investidores. O resto é nosso. O resto é nosso. Entende? E é de responsabilidade daqueles que gostam do clube, que dão, se dedicam ao clube. Tem roubalheira? Tem ladruagem? Tem. Com SAF, com sem SAF, tem nada disso, não. Tem sempre problema, escândalo aqui, vendeu o jogador assim. Isso não para, não, porque é um problema do sistema, não é um problema do clube, não. Nem a modinha, né? A moda. Agora a moda é essa. Não, não é isso. Então, estou falando isso para vocês, assim, porque eu observo o que está se passando aqui. Entende? E vamos em frente. Agora, sim, tá, vamos aprender com as lições que tem. Eu acho que esse negócio de SAF do seu texto tem mais um ano. Tá, 3 anos, sei lá. Acredito que para o futebol brasileiro, para um clube como o Botafogo, é o suficiente para dar algum resultado. Se não conquistar título nenhum, meu amigo, pega o boné, vai para a Disneylândia, cara. Isso aqui não é brincadeira, não. Sabe? Ah, mas eu vou vender. Não é seu. Entende? O Botafogo não vai morrer. E nenhum clube grande vai morrer se deixar de ter o mecenas ou não sei quem e tudo mais. Até porque eles também vão morrer. Né? O clube não vai. Eles vão morrer. O clube não vai. Está aí, ó, a história é para provar. Beleza, Henrique. A galera falando bastante aqui sobre essa participação do Henrique. Já toquei fogo aí na história. Henrique já falou muito sobre isso. O Jorge Luiz está pedindo ajuda por conta de uma camisa que veio pequena e eu não estou conseguindo fazer a troca pelo aplicativo. Henrique, ô Jorge, você tem que... Eu não sei, cara. Ô Jorge, a minha situação hoje no Botafogo é muito difícil hoje. Qualquer tipo de diálogo... Só para você ter uma ideia, a gente chega hoje no estádio e vai direto para os setores onde a gente vai trabalhar, ou a cabine ou a tribuna de imprensa. Então, eu nem tenho mais tanto contato com as pessoas lá. Mas vou colocar aqui o opinião... fogoplay@gmail.com e você me chama por lá e me conta detalhes disso aí que eu vou tentar encaminhar para o Botafogo, tá? Também participando conosco aqui o nosso querido Roberto Morgado, Pedro Martins será uma boa escolha, torcendo por ele. Renato Ferreira, boa noite a todos. Acho que esquecemos um detalhe. SAF é isso. SAF é isso aí, capitalismo. Alguém tem a ilusão de que o texto iria investir sem buscar nenhum retorno financeiro? Bom, quanto a isso, a gente está bem seguro, né? Quanto a isso, a gente não se iludiu em relação a isso. Gilmar, será uma estratégia do Botafogo para tirar foco do dia a dia dos treinos? Eu acho que sim, né? Ninguém vê os treinos, né, Gilmar? Ninguém vê os treinos. Não nem... Teria como focar no treino. Olha, eu por curiosidade, há muito tempo eu não ia no portal do Botafogo, no site. Não sei se eu me enganei, eu fui lá buscar o elenco. Não tem o elenco. Eu abri lá, elenco. Não sei se está com algum problema, não tem o elenco do Botafogo. Não tem o elenco do Botafogo. Então eu entrei no site errado, só pode ser no pirata. Eu até voltei aqui para dar uma olhada e não tem nada. Não e o elenco? Cadê o elenco do Botafogo? Elenco principal, está aqui. Em atualização.
Um tal de atualização que joga nele com o príncipe. Porra, sabe? É um negócio assim. Pode ser que tenha uma coisa de momento, né? A gente não sabe, mas. Henrique, o Naí, Naí, Naueira Souza, Naueira Souza disse que você claramente você não gosta do modelo Modelo de SAF SAF? empregado. É. Pô, não, olha, eu acho que não sou eu que não gosto. É o modelo de SAF que não gosta do futebol brasileiro, cara. Porque, olha, o que que eles estão provando aí? O que que você está vendo? Eu vou abrir exceção para a questão do Bahia, porque parece um pouco mais sério. Eu não tenho como julgar. Mas os três que eu tenho visto aí, Vasco, Botafogo e Cruzeiro, Deus me livre e guarde. E ó, aqui tem, eu estou falando de Portugal, tá? Aqui tem SAF, sabe aonde? Em todos os clubes médios, e no Benfica, no Sport e no Porto. Agora, não tem esse negócio 90% de investidor. Investidor não pega camiseta de clube, nem bandeira, e fica de palhaçada, entendeu? Dentro do gramado, dando entrevista, falando de árbitro. Não tem isso. Isso não existe, isso não cabe. Como disse o colega, o nosso querido aí que falou antes, isso é capitalismo, cara. Quer ser investidor? Seja investidor, seja sério. Investidor sério. Agora, deixa para os profissionais do futebol a administração do futebol. O treinador, o porta-voz, a comunicação, os jogadores, etc. e tal. E respeita a torcida, pelo amor de Deus, não pode ser isso, não. É. Pertencimento, nós assistíamos o treino em Marechal e General General, né? Severiano. Isso traz a sensação de pertencimento. Hoje, em dia, não sabemos nada. Estamos afastados e perdendo a sensação de pertencimento. Somado a essa questão que o Diego Basile trouxe muito bem, você tem uma equipe que não ganha nada. Essa é a verdade. É essa a questão. Tem torcedor do Botafogo que fica chateadinho comigo, caramba. Pô, Gilmar, você fala essas coisas. Cara, você quer o quê? Que eu fique o tempo todo alimentando aquele discurso de que o Botafogo foi o time que cedeu mais jogadores para a seleção brasileira? Porra, isso não tem condições mais, cara. Sinceramente, se você faz isso na resenha que você tem com seus amigos e com os rivais locais, os caras são bem generosos com você. Porque se eu chegar ali no botequim da esquina e falar isso com meus amigos, eles me empurram lá de cima, jogam lá de cima, para eu parar de ficar falando a mesma coisa o tempo todo, que eles já estão de saco cheio. Entendeu? Então, até torcedor do Fluminense hoje, na hora de discutir com a gente, fica difícil, cara. Sim. Então, para com essa besteira. Ô, Para com essa Gilmar. besteira de querer. Para com essa besteira de querer tapar o sol com a peneira. O cara tá ali. Tomara que ele lucre, ganha muito dinheiro. Eu não sou contra o Textor ganhar o dinheiro dele. Ganha o dinheiro dele, mas eu também não. Você não pode me pedir que eu baixe a cabeça para qualquer coisa, que eu acho engraçado que o Botafogo passe aí um mês com o Textor discutindo para saber quem é que vem. Você é ele que está tocando essa situação. Tem um mês que isso está acontecendo e o cara não conseguiu trazer um treinador, perdeu o diretor de futebol, não chegou ninguém para assumir o departamento de futebol e nada é falado com o seu torcedor? Mas, ô Gilmar, como é que se Pelo amor de explica? Deus! Como é que se explica que o senhor Textor tem que estar à frente do Botafogo, do Lyon, do Crystal Palace, do Molenbeek, do Clube da Esquina, dos... Como é que é isso? É o super-homem? Ainda bem que do clube da esquina ele não tá. É verdade, Do senão clube ia da desafinar esquina, mais senão, ainda. Era coisa porra, séria. Era coisa séria. graças a Deus, Agora tomara que fica não. assim. Porque Eu se ele fico. for lá em Minas, pro clube da Boa. esquina, ele é expulso de É lá, entendeu? verdade. É, olha, Passa uma coisa séria, parece uma besteira. Eu vejo uma menina muito legal. É uma menininha, acho que é Valentina, né? O nome dela. Vejo aí nas redes sociais, faz um agito com esse negócio. Não sei se foram os pais e tal. E o ídolo da menina, cara, é o Tiquinho. Agora vem cá. O desempenho do Tiquinho, dá para dizer que Tiquinho hoje é ídolo do Botafogo, gente.
Não dá. O bom hoje é Júnior Santos. É o cara que está resolvendo. Esse sim. Né? Que ninguém dava muito por ele e tudo mais. Esse cara está segurando a onda. Não é? Então, assim, fica tentando, às vezes fica tentando fabricar umas coisas que não são verdadeiras, não são legítimas, pô. É, mas nessa questão da Valentina e do Tiquinho, é uma coisa do momento em que o Tiquinho ia muito bem ano passado. Ela surge lá e aí tem uma questão. Mas como é que vai continuar alimentando o desempenho do Tiquinho? Não dá, né? Infelizmente, não dá. Criança geralmente não tem. Super legal, muito bacana, adorei. Sincero, estou sendo sincero, de coração. Ela é boa, assim, ela é agitada, é bacaninha, é espontânea, né? É bacana mesmo. Agora, porra, aí tô, o meu ídolo é o Tiquinho, é foda. É difícil, né, cara? Mas, enfim, tá certo. Galera continua participando bastante, sempre ele, que gosta de fazer as honras. Roberto Santos, boa noite, Sociedade do Eucalipto, boa noite, Keila, Mona Lisa, Tia Ju, Eleonora Rainha de Cuiabá. Eu acho que ele já tem isso recortado e colado, o Gustavo. Sim. Já tem. Grande Roberto Santos. Gustavo Colha e irmão do Inter. Vamos abrir mais uma cerimônia. Irmão do Inter, chamou o Inter. Para mim seria um prazer, porque eu gosto muito. Cara, Henrique, de vez em quando tem charam, a galera tem charam muito bom. Se é irmão do Ita, a gente bota a vinheta, né? A gente joga logo a vinheta aqui. Pode ser na onda, galera. Isso aí não é problema nenhum, não. É uma onda. Ai, gente. A galera continua participando bastante aqui. O Roberto, sempre o Roberto Santos. Tudo indica que será o Pedro Martins, mas aí teremos que esperar, já que ele não pode vir agora. A história vai longe. O treinador que chegar vai perder a metade da Libertadores e 5 rodadas do Brasileiro. Se for esse português aí, sim, né? Boa noite, saudações alvinegras sempre. Santinha é sofredor que nem a gente, falou Amaral. Gilmar, boa noite, Aloysio Fogão. Gilmar, o problema é que depois que o Botafogo virou SAF, trata os seus torcedores, já tem 3 anos de SAF, não tem desculpa. Perfeito, Aloysio. Pergunta que não quer se calar. Quem sai primeiro, o CT do Botafogo ou o estádio do Flamengo? O Flamengo já enviou para a Caixa um projeto, hein, cara, de aquisição do terreno. Do gasômetro, né? Do gasômetro. E eu vou te falar uma coisa, assim, eu acompanho, vocês sabem muito bem, eu acompanho os 4 grandes aqui do Rio, acompanho o Flamengo em diversos setores. O Flamengo é, por exemplo, uma potência olímpica. E vou te falar, não, sem colocar dinheiro do futebol, tá? Os caras têm gente muito profissional para captação de recursos para o desenvolvimento do esporte olímpico, tá? Então, assim, se eles já estão na direção da Caixa, já estão desenvolvendo essa questão nesse nível, eu vou te falar uma coisa, vai sair, tá? Vai sair. Então, lá... Eles não brincam em serviço. Essa é a questão. Então, assim, não adianta que eu aqui não vou ficar enganando a cabeça do torcedor, não. Gilmar, tem duas coisas aí. Primeira é que o próprio, né, essa própria gestão, eu não quero nem entrar em política, né, pelo amor de Deus, mas essa própria gestão foi né, uma das gestões que teve a questão da COP e tudo, né, tem o estádio do Corinthians, então acho que tem um poder de barganha ali político. Não, calma aí. Gosta de fazer isso. O Flamengo é uma torcida enorme, a gente falar isso não faz da gente menos Botafogo em nenhum momento. E ainda tem uma outra conveniência ali para a Prefeitura do Rio. Existe um interesse estratégico de revitalizar o centro do Rio de Janeiro. Sim. Então, ali que é a região do gasômetro, né, perto ali do Porto, né, perto da Francisco Bicalho, né, uma pena. Já tem um terminal ali. Gentileza, né? Ou seja, há uma tentativa de renovação ali, de construções novas. É uma pena que a Francisco Bicalho era um braço do mar ali. Aí já é aula de história do Rio de Janeiro, não vou pegar essa, não. Mas agora.
Então, assim, há interesses políticos ali de que isso pudesse sair mesmo, né? Agora, se fizesse o estádio ali, ia ser um auê, né? Porque também ia parar, aquela região toda ia parar, né? Ia ser um troço complicado, né? Possivelmente eles devem ter um projeto aí que contempla um espaço... Sim. Subterrâneo para estacionamento, para toda a infraestrutura. Ou até puxar metrô, né? Metrô ali é perto, né? Cidade tem um Nova. Monte de coisa, sim. Sim. É. O Luiz Lucas está falando que pagar a dívida é obrigação. Quando o Tex comprou a SAF, também comprou as dívidas, então isso não é desculpa para justificar a incompetência. Eu acho que a gente, até mesmo didaticamente falando, a gente aqui do canal, a gente tem que separar um pouco essa questão. Essa questão da aquisição e a questão da gestão. A aquisição é uma coisa, a gestão é outra. A aquisição já para mim já é fato consolidado. Eu nem gosto muito de ficar discutindo. Ah, o texto... É como se eu estivesse discutindo a grana que não me pertence. Pertence ao cara. Ah, o texto fez como é que é? Acordo extrajudicial. Pô, legal, conseguiu lá fazer o acordo. Parabéns. O que eu me interesso, o que o canal se interessa é pela gestão da SAF em relação ao futebol. A gestão corporativa, isso até eu, como pesquisador, gosto, falo algumas vezes aqui. Mas não é a questão central do que a gente discute aqui. A gente está falando uma outra coisa, né? Mas entendi você, tá, Lucas? O senhor José Carlos Kelly, não é privilégio da SAF, o presidente, contratar técnico. O Atlético Paranaense, o Petralha, faz tudo naquele clube. Ali é um caso à parte, né? Porque assim, o Henrique até riu. Então, que mostra que ele não precisa de SAF para isso. Né? Ali eu vou te falar. Ali, um jornalista lá no Paraná falou para mim assim: o Atlético Paranaense é uma Coreia do Norte, assim, porque é uma ditadura dentro do Atlético. Mas o presidente é idolatrado por sua torcida, por quê? Ele colocou o Atlético Paranaense num outro nível no futebol brasileiro. Né? Mudaram até o nome do estádio, botaram o nome dele. Tem gente que é contra, tem gente que é a favor. Eu só sei o seguinte, que às vezes em que eu fui fazer jogos lá no estádio do Atlético, é um equipamento fantástico. É um equipamento que serve não só para o futebol, mas serve também para espetáculos, para a cidade de Curitiba. O espaço em volta da arena, né, do Atlético, é um boulevard, é um espaço para as pessoas conviverem antes de assistir uma partida de futebol. Né? Então, até um tipo de restaurante que existe lá que eu gostei muito é o seguinte: você quer beber um vinho, você quer beber uma taça de um determinado vinho. Isso tem em outros lugares, mas eu vi lá também. Então você chega, quero aquela garrafa ali, eu quero beber uma taça daquele vinho. O cara te serve uma taça. Então, assim, nível de sofisticação e de... Mas tem coisas mais populares também, né? Estrutura fechar o teto de ar-condicionado usando a água que passa por baixo do... Então, assim, o cara fez, sabe? Ô, Gilmar... Mas é complicado, fala, Gustavo. Não é querer botar fogo no parquinho, não, botar problema em casa, na minha casa, não, mas só respondendo meu pai sobre a questão do Petralha, ele está pegando um exemplo de um clube associativo. Se a gente, quando o Botafogo virou SAF, o que a gente esperava era fazer aquela coisa moderna, né? Aquela coisa platinada, né? Ou seja, o gestor, né, o presidente, vai ser sócio na cheque, você vai ter um CEO multifuncional e que vai movimentar várias, né, vários setores do clube e tal, vai ter um afastamento da torcida, mas vai ser tudo, né, com todas essas práticas modernas do mundo corporativo, compliance, não sei o que, gestão compartilhada, tal, para perder. E o que a gente, infelizmente, está vendo é que o Botafogo está um mês sem técnico, 2 semanas sem o diretor de futebol, o que eu acabo assim, como o Texto não está preocupado em trazer um substituto do Mazuco, eu fico pensando assim, será que o Mazuco era importante mesmo? Porque assim, 2 semanas sem esse profissional e o Botafogo não quer trazer, então eu acho que o Mazuco era uma figura, era uma rainha da Inglaterra, né? Com todo respeito ao profissional. Né? Quando eu falo rainha da Inglaterra, não comparando ele com uma mulher do tipo, mas é, no sentido, uma figura decorativa, né?
Sim, a gente entendeu. O que vai de encontro a toda a concepção do que deveria ser SAF, né? Não vai ao encontro, vai de encontro, é um choque. Não é, isso não é uma coisa, uma gestão profissional, né? Perfeito, a galera continua aqui. Dona Marise pedindo like, Benigno sempre. Obrigado, Dona Marise. Obrigado, senhor José Carlos Kelly, sempre aqui conosco. Será que isso vai acontecer? O que, que ele está falando? Não entendi. Aconteceu o quê? Nenhum desses técnicos tem currículo do Filipão. É verdade. É. Gustavo tocou na ferida. Estamos inscritos na Libertadores e não na Champions. Zé Ronaldo. E nem são técnicos de, também de relevo na Champions também, né? Se fosse, a gente poderia até falar assim: tá, fogo vai pegar o Mourinho. Pô, beleza, eu calo minha boca aqui, traz o homem, a gente vai só. Mourinho. Agora não é, né? São profissionais ali meio, né? Meia boca. Não acho nem meia boca, o Henrique. Porque assim, o currículo não diz tudo necessariamente. O Abel Ferreira tá aqui no Palmeiras e é um profissional de baixíssima experiência. Mas eu quero dizer o seguinte: não é um profissional de lastro, não é um profissional que você fala assim, tá chegando um profissional, né, assim, que vai calar a boca de todos, né? Não é isso. Mas pode ser bons profissionais, sim. Beleza. Deixa eu trazer mais aqui a parte da Wither, Jacob Montes, vem aí. O gaiato aqui, o Zé Ronaldo. Não, é demais. Esse aí. Aliás, explica, alguém explica aí no Brasil o que é essa história desse Jacob Montes até hoje? Eu não consigo entender. O Gustavo falou bem aí o que ele pensa em relação. É impossível isso. Gustavo concorda, e Marechal Hermes tem um bom espaço para se construir um CT funcional. Gente, eu já disse isso outras vezes e vou falar de novo. Marechal não tem mais nenhum... A única coisa que tem ainda é uma parte de uma construção que lembra o período que o Botafogo esteve ali naquele espaço. Hoje aquele espaço é tomado de mato, árvore, sabe? Não tem nada. Eu já fiz uma reportagem. Tem nesse canal uma reportagem na porta de onde era Marechal, tá? Então, assim, ali hoje a gente já tentou levantar, saber, procurar, falar com gente do Botafogo. Cara, deixa eu falar um negócio para você, pro torcedor que tá aqui. Os caras não estão conseguindo lidar com o espólio, com o que existe do Botafogo Associativo. A casa da dona Terezinha tá com o IPTU atrasado. Então, assim, quando o cara às vezes vem me atacar aqui, eu vou passar a rir, porque já não aguento mais. Quando o cara vem falar para mim que eu quero essa gente de volta, sendo que é essa a informação que a gente tem dessa gente, que eles são eles têm um histórico de incompetência, por que eu quero essa gente incompetente? Eu quero que, verdadeiramente, cada vez que a gente faz a crítica aqui, e essa é uma coisa que eu espero um dia ter a oportunidade de falar para o próprio John Textor, e para quem estiver dentro do clube, que a gente faz aqui é corajosamente apontar aquilo que não está funcionando, porque a gente quer que funcione. Uhum. Entende? E eu acho que qualquer pessoa que está dentro de uma gestão tem que ter, em algum momento, alguém que diga para ele: ei, tá errado essa porra, cara. Não tá correto isso. Não concordo com isso. Você está entendendo? O cara fala assim: ah, pô, fulano tá lá no dia a dia. Falavam bastante do Mazuco, né? É a opção do Mazuco acatar o que o cara está falando. Agora, tem que aparecer alguém que em algum momento diga para ele assim: não, Texto, não é bem assim, não. A gente já sabe qual é o final de todas as pessoas que dizem para ele isso. Eu já ouvi mais de um profissional que deixou a SAF Botafogo e deixaram a SAF Botafogo porque em algum momento disse não para ele. Ele não é bom para ouvir. É por isso que a torcida tem que começar a dizer. Porque se ele não consegue ouvir os seus pares, que ele contrata e paga e tudo mais, que deveriam ser profissionais com mínimo de independência para chegar e dizer: o caminho é esse, tem que fazer profissionalmente. Para isso que você contrata pessoas que são profissionais, porque você tem que ter um mínimo de noção e que você não é do ramo, não é? Por mais que você queira ou ache que deve e tudo mais, é para isso que servem os profissionais. Agora, se ele não ouve os profissionais, o que
Quem vai botar ele no trilho vai ser a torcida do Botafogo. E eu não tenho dúvida disso. Essa puxa-saquice vai acabar rapidamente quando o pessoal começar a acordar. Pô, já tem 3 anos de SAF aí. Não acontece nada nessa bodega. Gustavo deu uma saidinha. Grande abraço ao meu amigo Fábio. Só corroborando aqui com a gente. É, feminino aqui movimenta muito mais que o masculino na base, claro. É, esse é o cara que me municia bastante com a informação de tudo que tem acontecido lá nos Estados Unidos. Cheguei agora e já estou aqui repercutindo, já repercutiram a fraude do DOP do outro lá. Não, a gente não tocou nisso. Oh, e, Fábio, eu vou falar rapidamente sobre isso, né? E não vou nem assim abrir muito para a discussão. Depois, se você quiser trocar uma ideia comigo, você pode me chamar para conversar. Aquilo ali aconteceu porque, na verdade, é a arrogância que manda. Entendeu? Ali, ele só está sofrendo aquilo por conta de uma arrogância. Eu conheço pessoas que... Eu tenho informação sobre o que aconteceu ali. Depois o teste vai dar negativo para ele. No entanto, existe um ritual para fazer o teste que todos os jogadores cumprem, já sabem, estão acostumados. Mas ele quis ser melhor do que as pessoas que estavam ali e se lascou, porque ele não conhecia a regra. As pessoas que foram lá para fazer a coleta do material conheciam a regra e só fizeram o quê? Relataram. E as pessoas que estão cuidando da questão da dopagem no Brasil não estão nem aí se o clube é A, B ou C, estão nem aí. Eles ainda não estão contaminados. E levaram isso para frente. Entendeu? Então, por isso que ele acabou se lascando, vai pegar 2 anos. Não vai pegar. A gente já sabe que lá na frente vai diminuir. Mas o sustinho no coração, porque certamente está batendo na porta dele agora, empresário, todo mundo que depende, falando pra ele, aí, a tua molecagem, isso é coisa de moleque, isso não é coisa de profissional. Por que que tu não foi lá atender o cara, entregou uma... Escolinha Neymar, né? Isso é escolinha Neymar. Né? Vários, eu lido com esses caras o dia, vários são assim, cara. Ó, eu tenho um grande amigo que tá aqui, ele tá ouvindo. Ele tinha uma percepção sobre essa questão do futebol, dos jogadores, foi a uma chegada do Botafogo no hotel, jogadores chegando no hotel e recebendo a torcida. Cara, quando acabou, eu olhei na face desse amigo, ele estava profundamente decepcionado com a maneira como os jogadores recebem o torcedor. Entendeu? Como é que os jogadores recebem o torcedor? Então, assim, tô cansado de ver isso. Você faz uma pergunta, o cara responde com deboche, sabe? Então, assim, criando essa imagem. É lógico, você vai ter gente na imprensa que trabalha de qualquer maneira, né? Mas você tem gente que trabalha sério, que está ali, que está te fazendo uma pergunta, às vezes até para te ajudar, para você ter a condição de explicar. Aí você vai lá, se você é inteligente, vai lá e explica, né? Como vários fazem bem. Esse treinador que o Botafogo tem agora, esse interino, é um dos poucos que passaram na era SAF que explica. Isso. Entendeu? O cara está preparado para estar ali. Sabe o que está fazendo, né? Sabe o que está fazendo. Então, o cara, num momento delicado, o cara foi ali, sei lá, participou de 7, 8 coletivas e não soltou nem nada que a gente pudesse falar assim, pô, tá vendo? Aí tá acontecendo. Falou dos jogadores, falou da proposta dos jogadores, sem estar preparado. É isso. Entendeu? O que mais tem hoje é a condição do cara estar preparado. Uma coisa que tem acontecido com muita recorrência, não nesse canal aqui, porque a galera chega aqui com o pé no chão, mas fora, eu vejo isso pra caramba. Isso que o Tradição Botafoguense está trazendo aqui agora. Lianco comentou, foguinho no perfil do Pedro Martins. Será que ele vem junto? KKKKK. Jogou na base do Botafogo e há quem diga que torce pelo Fogão. Cara, eu respeito a Tradição e a todos que fazem isso. Sabe por que eu respeito? Porque ele só tem isso para conversar, cara, sobre o clube. Se a cada 2 dias um jogador viesse, falar do entusiasmo, o que está treinando, se a gente de fato tivesse imagem, jogadores batendo falta,
Isso é o que se tinha no futebol. E eu acho que eu sou o único maluco jornalista que ainda fica falando dessas coisas. Porque é muito mais fácil especular, ô Henrique. Entende? Eu vou usar uma palavra dura para uma situação que aconteceu comigo hoje no Twitter. Um imbecil. Porque esse cara é um imbecil. Foi hoje lá no Twitter e reproduziu uma situação no campo de treino envolvendo dois jogadores do Botafogo e botou arroba como se eu tivesse falado. Primeira coisa, eu não vou ao treino do Botafogo, vai fazer um ano. E segundo, eu nem sou afeito à fofocagem de jogador. Entendeu? Nem trabalho com esse tipo de coisa. E aí eu olhei aquilo lá, fiquei pensando, dou resposta a esse idiota ou não? Porque o cara fazer um negócio desse com um profissional é de uma covardia, de uma idiotice. Entende? Porque eu não vou lá, não, ninguém vai mais ao Lunier, ninguém sabe o que se passa lá. E o cara foi e postou uma babaquice dessa lá, que eu, assim, estou conversando com o nosso advogado para saber se a gente leva isso para frente, se a gente, de repente, não vai à delegacia e registra ocorrência, porque isso aí é uma mentira, ele está me comprometendo com as pessoas do clube. Então, talvez isso seja uma maneira de repente, inibir qualquer outro idiota apareça com esse tipo de perspectiva. Entendeu? Eu não trabalho com... Eu não especulo. Eu não sei, eu digo que eu não sei. Então, eu trabalho com opinião, que é o que a gente tem feito aqui. 1h40, muita gente participando aqui, está muito legal. Mas a gente vai chegar na reta final aqui. Deixa eu colocar a fala aqui. Do MTO, Gustavo, você diz que tem que ser técnico sul-americano para ganhar a Libertadores. Beleza. E no Mundial de Clubes, como é que fica? Não, então, o MTO, primeiro, eu não falei que tem que ser um sul-americano, estou falando, traz um sul-americano ou alguém que tenha um lastro de conhecer futebol sul-americano. Tá? Se puder ser um argentino, chileno, se puder ser um brasileiro, também pode ser um brasileiro. Agora, o Botafogo não ganhou nem Libertadores. Mas como é que você está falando de Mundial, gente? Calma aí, vamos devagar com a coisa. Um passo cada vez, galera, calma. O Marcos Sportiello falou, quem acusa o torcedor com algumas críticas à SAF de que a volta aos amadores é burro ou mau caráter? Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Eu discordo, Eu acho que pode ser as duas coisas também. Ah, as duas, tá certo. Pode ser as duas coisas também. Boa noite, saudações alvinegras, me esclareçam por gentileza, já que em tese ressurgiram com outro CNPJ, como ficam as dívidas de Racing, Napoli e Fiorentina? Aí, amigo, essas, eu não faço a menor ideia. Essa deve ser uma coisa tão importante que ninguém nem está reparando nisso. O mais importante é que o clube continuou e está lá. Estão ganhando e estão disputando. Vamos lá. Essas empresas, elas decretaram, entraram em processo de falência e faliram, né? Acabou. Né? E elas voltaram com uma nova empresa. Tá? Agora, o que acontece é o seguinte, eu conversei com algumas pessoas, né, que acompanharam o Botafogo na época da discussão da SAF, e o que dizia que havia esse caminho, essa vira o Botafogo, de decretar falência, zerar dívida e começar a quarta divisão e tudo, foi discutido, mas que não havia segurança jurídica. Se o Botafogo, na legislação brasileira e tudo, haveria uma possibilidade de alguém, né, algum credor antigo, fascinante. Calma aí, é o Botafogo sim, tá vendo aqui, né, a estrela e tal, aquela coisa, não havia uma segurança que isso pudesse dar certo. É engraçado, tem um monte de empreiteiro aí no Brasil, né, que fecha, reabre com outro nome, com outra sede, não sei o quê, com outro sócio, e ninguém reclama, tá lá rolando o pessoal cheio de papagaio. Esse negócio é, bom, enfim, vamos ver, né, vamos seguir. Marcelo Guina, comprometer tudo de novo, ataque poderoso, mas defesa não fica à altura desse ataque. Olha, eu vou te falar, cara, eu acho que eu já vi alguma melhora. Agora, em jogos pesados, essa defesa aí, você tem razão. A gente, né? Essa defesa aí, sei não. Vamos ver se o Fábio... É o Fábio.
E fica de olho que ainda está rolando o zuzum de Marlon no Vasco, um monte de mídia botafoguense falando que ele não vai, mas o papinho continua. E aí? Vamos perder o jogador? É aquela história, né? Especular não é só especular no Botafogo, né? Eu já expliquei como é que é o caminho dessa informação, não já? Vou explicar de novo. Possivelmente alguém entrou em contato, sim, com um staff ou falou alguma coisa com o jogador. Aí quem entrou em contato virou para o repórter e falou: ó, entramos em contato com o Marlon Freitas. E aí, o que você acha? Você acha que ele gostou? Eu acho que ele gostou. Aí o repórter vai lá e não quer nem saber, meu. Não quer nem saber porra nenhuma. Não quer saber de nada. Entendeu? É o mesmo cara, junto com outro amiguinho dele que trabalha na mesma emissora, né? Que eles não têm menor, não tem, cara, eles estão nem aí, velho. Tomou um deles outro dia, tomou a invertida do Cazé e ficou caladinho, porque, né? O Cazé foi lá e botou ele no lugar. Porra, cara, tu vem com esses papinhos, com essa conversa fiada. Porra, tu era Vasco, falou pra ele. Então é assim que essas notícias elas nascem. O cara vai lá e tem alguém que conta isso pra ele. E ele, ah, cara, apurar porra nenhuma, vou apurar nada. O cara não tem a fonte me contou, a torcida do Botafogo vai comprar essa história, vamos lá, joga pra torcida do Botafogo a história de que o Marlon Freitas vai pro Vasco. Se o Marlon Freitas for pro Vasco, tem duas situações aí. Uma, de fato, o texto não entende nada. E outra, o Marlon Freitas é muito burro, porque ele vai deixar um time. Tá muito... O Botafogo tem um elenco melhor do que o do Vasco. Não tinha um treinador melhor do que o do Vasco, mas tem um elenco melhor do que o do Vasco. Disputando o Libertadores com... Sei lá, tem muito mais coisas para acontecer no Botafogo, porque assim, a gente até falou aqui sobre os problemas da SAF, a SAF Botafogo tem lá seus problemas com o departamento de futebol, essa história do treinador, mas me parece um pouco mais organizado que a SAF do Vasco. Né? Recentemente saiu uma notícia de que o Juninho não tem acesso ao CT. Isso, presidente do Vasco não tem acesso. Então, assim, já virou um campo de guerra. A empresa 77 é investigada nos Estados Unidos, é investigada na Europa. Enfim, então assim, se ele vai fazer isso, se ele vai pro Vasco, então tem duas coisas aí pra gente olhar antes de olhar a ida do Marlon Freitas. Eu, sinceramente, eu não tenho feito mais isso de procurar um empresário pra gente chegar aqui e falar a verdade pro torcedor. Não vai. Né? Eu não fiz isso. Não sei. Vai que, né? Você tem gente que é capaz de fazer uma molecagem, uma criancice e ficar 2 anos sem jogar porque burlou o sistema de... Então é capaz de tudo, né? A gente é capaz de tudo. É, então, assim, porque para mim o futebol, cara, ele é lindo, ele é maravilhoso em muitos aspectos. Mas ele é também, em alguns momentos, você olha, você fala assim, pô, esse cara é idiota, velho. Não é possível que esse cara tá fazendo um negócio desse. Não é possível que esse cara tá com essa postura, tá com esse comportamento, entendeu? Então, assim, é possível que, de repente, eu vou sair do clube onde me querem, as pessoas, com todos os problemas, né, que já aconteceu, as pessoas ainda estão me respeitando. E, assim, as últimas partidas do Marlon demonstram que ele está se recuperando do baque que foi ano passado. Então, cara, é aquela velha história, né? Que eu repito aqui, que vira uma coisa chata, mas é algo que eu me propus assim, como jornalista, sabe qual é? Cara, eu tenho um dilema muito grande. Eu tenho um dilema muito grande como jornalista. Já conversei com várias pessoas que estão aqui, que sabem desse dilema. Meu dilema é: eu quero sim crescer, eu quero sim que as coisas que eu desenvolvo aqui e lá na rádio que sejam assistidas por mais pessoas. Mas eu não quero pagar o preço de inventar histórias, de enganar, de brincar com o cara. Eu queria muito que tudo que a gente faz aqui crescesse, porque faz sentido para as pessoas, sabe qual é? Uhum. Eu não quero chegar aqui e ficar, porra,
Igual eu vejo gente que eu até gosto, que em alguns momentos fica, pô, o Setien vem, o Pedro Martins. Cara, ninguém apurou nada, ninguém olhou nada, ninguém falou com ninguém e está alimentando a vinda desses caras. Sabe qual é? Não, o jornalismo, como qualquer profissão, você tem que ter seriedade no, que tá, né, no exercício dela. E mais, né, você tem o tempo, tem momentos que as coisas vão chegar, enfim. O que hoje é certeza, amanhã não será, né? Entendeu? Pode ter certeza, pode. Se tem uma certeza, é isso, né? E por isso que a gente tem que ter um compromisso com o profissional. Somos jornalistas, a gente tem que ter um compromisso com o profissional. As coisas que eu falei aqui, eu não falei no chute, né? Eu falei porque eu estou aqui, eu estou vivenciando e estou acompanhando. É você pegar as informações, você junta lé com cré, você monta um raciocínio lógico, mas você tem que ter um fato, né? Contra fato não há argumento, né, amigo? Né? Olha o que o Souza está falando, que já mexeram lá no Wikipédia, botou... Eu vi isso também, agora. O Pedro Martins já é técnico do Botafogo, está lá. Eu não sei que maluco fez isso. Verdade mesmo. Eu estava pesquisando Pedro Martins e eu vi lá no Wikipedia. Você falou, então é por isso mesmo. Não é defeito do meu Google, não. A galera continua participando, a Keila aqui também. Gente, muita gente participou, muita gente trouxe aqui a sua impressão. A gente, quando tem um convidado, a gente tenta dar a voz ao convidado, né? E é claro, por isso às vezes dá menos tempo, né? A gente tem menos tempo para o chat, mas eu respeito muito a participação de todos vocês. E o João Patrocínio, seria possível dois estádios próximos? Cara, a gente tem exemplo de um estádio colado no outro. Na Argentina, por exemplo, ó, né, tem... São dois campos de guerra, né? Independente e o... Qual é o outro? O Racing. É o Racing, Independente e o Racing. Né? Que é a Avejaneda. Isso aí. Dois times de Avejaneda. Então, assim, então você tem, né, cara? Você tem, tá? A torcida se interessa por Tito, CT. A torcida se interessa por Tito, CT é um estádio nosso, não entendi. Retificou, seria viável três estádios próximos, Maracanã, São Januário e o do Flamengo? Não, essa é uma questão também a ser discutida mesmo. Tá, isso não é irrelevante, não. O João Patrocínio tem razão. Tem razão. Outra coisa, razão. Né? A gente sabe que um estádio é uma estrutura, como você estava falando, Gilmar, uma estrutura que mexe com todo o planejamento urbano da área. Basta ver como se foi feito na correria, né? O que é atualmente o Newton Santos, que era o engenhão, que não sei o que, como é que as coisas ficaram mal paradas ali, né? Esse entorno ainda não está resolvido, né? O Maracanã, quando foi construído lá na década de 50, o Rio era outra coisa, o mundo era outra coisa, né? Então, você botar um estádio ali, com a forma como o Maracanã foi pensado, foi importante, inclusive, para movimentar aquela área. Hoje, ali na área que você falou, que é no... Como é que é o nome ali da... Oh, meu Deus, que o Flamengo está pretendendo. É o gasômetro, tinha o gasômetro. Gasômetro? Sei lá. Mas, enfim, né? Tem maluco para tudo nesse país. Querendo saber o seguinte: o que vai ser do Maracanã? Vai virar um espaço assim de lazer? Que diabo vai ser? Ainda tem esse debate, né? O Maracanã vai ficar subutilizado, né? Pois é, porra. Entende? Eu fico assim, né? Eu não sei, rapaz. Tudo bem, a violência no esporte está muito grande, no futebol está muito grande, mas o Maracanã ali é possível que os clubes do Rio de Janeiro não consigam fazer jogos com torcida dividida no Maracanã. Sempre teve isso. Sempre teve. Ah, mas está muita violência. A gente sabe, mas a violência não vai,
não vai acabar, nem vai piorar, nem vai. Não é porque tem um jogo com torcida dividida. Você tem que ter inteligência para combater violência. Agora parece que a polícia do Rio de Janeiro tem inteligência para ajudar a apagar crime dos outros. Aí fica difícil, né, amigo? Aí não dá, isso não é inteligência, né? Joga contra, né? Está jogando contra. Beleza, Henrique. A Keila Monalisa está aqui. Gustavo, falei uma vez na live que a última palavra sempre vai ser do Texo e que o Mazuco não apoia. Não opinava em nada. Fui chamado de mentiroso por um colega aqui no chat. O tempo está provando isso. Perfeito. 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 Lamentavelmente, deve ser verdade. Você tem razão. Perfeito. O Paulinho. Paulinho está... Grande abraço, Paulinho. Quanto tempo a gente não se fala. Gilmar, já não vai ser 2 anos, mesmo porque... vai contar da data do exame que foi ano passado. Então, a suspensão termina ano que vem, fora a redução que virá através de recursos. Você tem razão, tá, Paulinho? Você tem razão. Só um instantinho aqui. Aqui. Boa noite, Omar, Henrique, Gustavo, acabei de me inscrever. Vindo, alô, comunidade, Omar. Também sou da sua época em que se treinava falta e que tinha coletivo rachão. O couro comia. Hoje é muito mimimi. Grande abraço, Surama, Marcelos. Obrigado pela participação. Bruno Cunha também. Fico me perguntando se o Texto fosse dono de 90% da SAF no Lyon, às vésperas de uma Champions, também ficaria 1 mês sem treinador? Lá ele efetivou, lá, se não me engano, agora ele efetivou o interino também, né? Quem está lá é um interino. Bom, queria agradecer ao amigo Henrique pela participação, mais uma vez, muito obrigado, Henrique, a casa é nossa, esteja sempre que você quiser, traga aí informação. Agora o Henrique vai ficar de olho em tudo que está acontecendo lá na Europa, que se fala na Europa do Botafogo. Tá certo, Henrique? Do Botafogo e do futebol brasileiro. Obrigado, Henrique. Gilmar, quero agradecer você, o Gustavo, agradecer a todo mundo que participou aí da live, da Opinião Fogo Play. Sou fã de vocês, acompanho, e no que eu puder ajudar daqui, né? A gente está em outro continente, mas o coração é alvinegro. Tamo juntos, tá? Perfeito. Boa noite, Gustavo Kelly. Boa noite, Mar. Boa noite, Henrique. Boa noite, galera toda aí. Prazer em revê-los, revisitá-los. E quarta-feira tem jogo, né, Gilmarzão? Então, pela Taça Rio, né? Queríamos não estar nessa competição, mas é o que tem para hoje. Então, é isso. Quarta-feira a gente está junto com o Fogão aí para cobrir, né? Vamos ver se o Botafogo consegue fazer um bom jogo contra o Boa Vista, mesmo se o Botafogo entrar com um time alternativo. Gilmar e Henrique, boa noite a todos e a todas. Amanhã o Malvadeza tá por aqui, né? Aquele menininho. Esse menininho aqui, ó. Passado, presente e futuro. Vai o Inter, sabe? Eu gosto muito das análises do Inter. São muito equilibradas, do ponto de vista da análise do futebol, do esporte, tudo muito equilibrado. Eu acho que muito, assim, qualifica muito o trabalho de vocês, com certeza. Sim, ele não é mole, não. Ele é o pistola. Valeu, gente. Boa noite. Muito obrigado. Fiquem com Deus. Tá bom? Amanhã tem mais. Muito obrigado. Gratidão aí a todos.